tem pera aí não. Não tem pera aí não. Tá bom, pera aí. Será que eu acertei? Vou pegar uma. Da neve ainda, nem lembrar que eu tinha essa arma. Moleque, eu não sei, você não tá entendendo o que eu fiz hoje, velho. Vou te contar uma parada, velho. Moleque, você vai ficar muito triste. Você vai rir da minha cara primeiro, mas depois você vai ficar muito triste, velho. Vai, velho. Eu tô abalado, eu não sei o que fazer. Aí tem cara aqui. Vem cá que eu já conto. Você vai contar a esquerda. Você tá à esquerda aqui. Na direita. Tem um, na direita tinha também. Direita full. Mano, a parada é o seguinte, velho. Você jura que você não vai rir de mim, velho? Vou tentar, velho. Viado. Vou botar o poker face aqui. Tá. Mano. Passei de level lá, né, no bagulho lá. Passei de level. Aí eu passei de level, caralho, finalmente, meu irmão. Depois de 6 meses que a QBZ foi lançada, e enquanto eu tava falando isso, eu tava indo em direção ao customize, né, pra equipar a QBZ que eu ganhei a vermelha. Depois de 6 meses que foi lançada, lançaram o primeiro skin dela. Porra, parabéns, ô PUBG, vocês são muito inteligentes, aproveitaram o hype certinho da arma. Que a minha opinião é... Mano, saiu uma arma nova, solta um skin junto que vai vender skin, pra caralho. Né? Pra caralho. Exatamente. Assim que eu acabei de falar isso, eu cliquei com o botão direito na QBZ, fui lá pra equipar, apertei o OK. Quando eu vi, eu não equipei não. Eu troquei ela por Battle Point. Que? É. Nossa, mano. Aí fodeu, velho. Cara, não tem como você pegar isso aí de novo, nunca mais, né, velho? Foi isso aí que aconteceu, viado. Caralho. Karma instantâneo, velho. Puta, e você que gosta de jogar bastante Sun Rock, hein? Feels bad demais agora, velho. Muito, tô abalado. Oh, pega aqui, Pava, pô. Vai se fuder. Não começa. Triplex aqui da direita, velho. Vou tentar granada, cuidado. Pode jogar. Tem um cara embaixo. Matei e caiu direto. O seu filho da. E ele também. Não xinga não! Não xinga minha mãe não! Não xinga não! Brincadeira, mano. Arregou. Essa granada é minha não. Era sua? Ficou magoado? Não. Aqui fora. Entendo. Tava brincando. Peguei. Mano, não sei se. Mais um, outro! Linda. Tenta vir vindo por cima. Viado. Nossa, salva, moleque. Não xinga a mãe, não! Xingando a mãe, pô. Mano, cara, tá eu juro, meu Deus, velho. É a segunda vez, mano. Não sei o que tô fazendo errado essa porra. Caralho, mano. Olha, eu não vou nem mexer. Pronto, agora eu vou. Que pariu. Quer pro Vermelho? Vamos ver se tem um lootzinho aqui a mais, pra gente só pra dar uma engordada. No vermelho, pra combinar com a minha skin vermelha da... Oi! Tá nessa agora, né? Tá bom, tranquilo, pô. Não, dá nada. Tem aqui, pau. Oi, boa! Pô, você acha que o Shroud é o melhor player hoje de PUBG?
Sempre foi, velho. Sempre foi. Pro estilo de PUBG que eu gosto, pro estilo de PUBG que eu assisto, pro estilo de PUBG que eu gosto de ver, o Shroud é o melhor, indiscutivelmente. Eles vão vir aqui, ó, com certeza, assim, ó, na beiradinha, tá ligado? Pelo mapa, ó, eles vão vir pela beiradinha ali. Mas pela direita ou pela esquerda? É, vão vir colado na costa ali, eles vão descer nessa retinha aqui, ó, estão descendo ali com certeza, onde eu marquei no mapa ali, ó. Vou girar pra lá, Estão vindo. Boa. Mas tu ficou louco, eu falei. É. Em cima da ponte, né? Peguei o cara em cima da ponte. Nice, bela bala. E o outro, acho que subiu na ponte e tá cruzando a ponte também, velho. Faz certeza. É. Mano, tem um carro aqui. Acho que eu vou aproximar pra finalizar, tá ligado? Beleza, beleza. Aí a gente vai de carro, entendeu? Bom. Ah, já vi o cara, já vi o cara. Tá bem atrás do carro aqui, ó. É, tá bem atrás do carro. Na esquerda aqui, vou subir, mano. Boa, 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 boa. Ah, não posso. Mano, tô com um de vida, pô. Na pedra. Tá. Eu acho que acabei de soltar uma smoke aqui. Ah, eu vou abrir pra direita, ok? Vou pegar a esquerda então. Eu não achei ele ainda, tá? Um de vida na pedra. Dois aqui na pedra, na real. Tomou bala aí. Boa. E o outro na pedra de trás, a pedra alta aqui. Mano, um de vida. Boa, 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 boa. Ah, é. Aqui, marquei, cima, não sei aonde, mas marquei. Marquei a direção, já vi. Corre, corre, caiu. Só o coquinho ali, ó. Tem um coquinho mais pra direita ali, ó. 310. Olha lá. É seu. Passou, passou pra esquerda. Tu matou onde? Na casa? Vamos lá. Casa, quadra, casa. É, vamos lá fazer uma visita a ele. Bora, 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 bora. Dentro da casa. Mano, muito estranho esse cara. Peguei. Você pegou dentro da casa? Peguei. Embaixo. Boa. Ó, o Oslo. Fácil jogar, hein? Tô longe de você. Tá, longe, tem um cara na casa e um cara pra trás da casa ali, ó, de Chewbacca. Atrás da pedra do 185 de Chewbacca e dois pedra dentro alta? Da casa. É, tá, onde tá as dois dentro da casa? É, quase certeza que tem dois nessa casa aqui, ó. God. Passa um pra esquerda aqui então. Tá. Mano, não tem smoke, velho, vai ter que ser no. Tenho, tenho. Boa, foi, pegou o Chewbacca, né? Agora. Peguei dentro da casa, tu pegou o Chewbacca? Eu acho que. Não, não tava Chewbacca, não. Acho que era o dele. Tava de roupa normal. Tá bom. Foi no full esquerdo, tem aqui, um Chewbacca, tem um Chewbacca ainda. Só fica aqui, cara. Cadê? Peguei, viado. Boa. Mano, não tem nenhum Chewbacca aqui não, velho. Era esse aqui. Ah, ele sumiu daí de cima e apareceu aqui embaixo, mano. Caralho. E eu deletei ele, tadinho. Tadinho do bichinho, velho. Peguei um cara na outra casa aqui da esquerda. Ai! O cara tá me filmando aqui. Ih, tem outro do outro lado da rua, pá. 305 no meio do aberto. Tomou uma. Lá em cima, né? Dentro dessa casa aqui, ó. São dois ali, são dois ali, viado. Isso, dois em cima. Aí ri a granada, boa, mano. Tem dois aí, dois aqui, só pode ser isso, né? Isso. Ó, dá um cover aqui pra mim, boa. Pera aí, só vamos finalizar o outro cara aqui. Foi. Dois lá em cima agora. Um pouco longe de você. Eles estão na. Tô vendo um. Pinei pra caralho, agora sabe onde eu tô, boa. Joguei granada errada. Foi um. Boa! Caralho! Meu irmão, aí a gente tá jogando duo ou estamos jogando squad? Quatro pessoas, tá ligado? Parece quatro, mané. Parece quatro. Cada um cuida de dois. Porra! Opa! Primeiro skin de QBZ de todos os tempos,
foi lançado depois de 6 meses que a KBZ existe. Mandaram bem pra caralho o PUBG. Porra. É porque o dinheiro não falta pra esses caras, né, velho? Puta que pariu, mano. Não. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Parabéns, Pamanelli. Puta que pariu, velho.